No segundo episódio da trilogia prequel de Star Wars, fomos apresentados a um dos mais incríveis exércitos da saga, o Exército Clone. Entretanto, alguns detalhes ficaram obscuros e a origem dos clones nunca foi completamente explicada nos filmes. Afinal, quem teve essa ideia? Quem pagou por eles? Se você é um dos fãs de Star Wars que quer saber mais sobre esse exército tão importante para a trilogia prequel, fique até o final, porque hoje vou contar para você a história da origem do Exército Clone. Olá, soldados de Cristo, tudo bem com vocês? Antes de começarmos mais esse vídeo, gostaria de agradecer a todos que se inscreveram no canal. Acabamos de bater 1000 inscritos essa semana e eu quero agradecer a todos que continuam nos acompanhando desde o início. Muito obrigada pelo apoio de vocês, pessoal. Se você não é inscrito ainda, não deixe de se inscrever, curtir e compartilhar este vídeo. Se quiser saber mais sobre essa saga incrível que é Star Wars, vou deixar alguns dos nossos vídeos sobre esse assunto aqui embaixo para você. Espero que aproveite. Mas chega de delongas e vamos para o nosso vídeo. No episódio 2 de Star Wars, acompanhamos Obi-Wan em uma jornada até o distante planeta de Kamino, onde ele descobre a criação de um misterioso exército, cuja criação aparentemente teria sido encomendada por um mestre Jedi, e que teria como objetivo proteger a República. Entretanto, nos filmes Obi-Wan não chega a descobrir a origem completa dos clones. E mesmo no canon, ou nas novelizações oficiais de Star Wars, algumas lacunas permaneceram. Por exemplo, se foi Mestre Zyphovias quem ordenou o exército, como pagou por ele? Por conta desta e de outras incoerências na cronologia original, vou usar aqui a cronologia do Legends, que traz uma versão bem mais completa da história e, pelo menos na minha opinião, muito mais interessante. No livro Darth Plagueis, conhecemos a história de Ilu the Mask, um dos membros do Clã Bancário e, secretamente, um dos maiores Lord Sith que já existiram. Inclusive, para quem não sabe, ele foi o mestre de Palpatine e foi até citado nos filmes, embora sua história completa não conste lá. Você já ouviu falar da tragédia de Darth Plagueis, o sábio? Não. Eu achei que não. Não é uma história que um Jedi contaria. Sendo uma figura bastante importante na economia da República, como membro do Clã Bancário, Plagueis pôde conhecer inúmeros Jedi. E foi no planeta de Sereno que ele conheceu 3 dos mais diferentes e especiais membros da Ordem. E esses eram os Jedi: Conde Dukan, Qui-Gon Jinn e Zyphovias. Mestre Qui-Gon Jinn era um Jedi absolutamente peculiar, vendo a força como nenhum outro na Ordem fazia. Enquanto Dukan, mesmo sendo um poderoso Jedi, parecia ter uma extensa conexão com a política. Já Mestre Zyphovias, conquanto parecesse também ter alguma política como Dukan, era mais ansioso e mais suscetível que os outros dois, além de parecer menos senhor de si, sendo, em suma, a vítima perfeita para Darth Plagueis. Durante a longa conversa que se seguiu à sua apresentação, Darth Plagueis se aproveitou dos recentes conflitos e rebeliões ao redor da galáxia contra a República para instigar Zyphovias. Ambos sabiam perfeitamente que a República e os Jedi não dariam conta de uma grande guerra. Aqui, Plagueis foi sutilmente colocando na mente do Jedi ideias que, na verdade, eram a execução de um plano que os Sith tinham há milênios, procurando destruir a Ordem Jedi. Plagueis disse a Zyphovias que a única solução era construir um grande exército. Um exército para a República. Um exército que pudesse defendê-la do imenso caos que inevitavelmente estava por vir.
De imediato, Saifovias recusou a proposta. Criar um exército seria contraditório ao que estabelecia a lei da república. Mas mesmo que tivesse a rejeitado, Saifovias não esqueceria aquela ideia tão facilmente, que era exatamente o que Plagueis planejava. O Lord Sith veio a se encontrar com Saifovias mais uma vez, numa conferência em Coruscant. E lá, o Lord Sith, parecendo apenas se importar com o bem-estar da República, reconduziu a conversa ao tema do exército. Declarou a Saifovias que tinha motivos para acreditar que a Federação do Comércio estivesse procurando armas, secretamente, e preparando um exército para combater a República. A República precisava urgentemente de um exército. Influenciado pelo Lord Sith, Saifovias já não soube resistir. Mas onde encontrariam esse exército? E foi então que Darth Plagueis recomendou a Saifovias os Kaminoanos, clonadores poderosos e que poderiam ser influenciados para criar um exército de clones. E quando Saifovias perguntou sobre o dinheiro, Darth Plagueis imediatamente se dispôs a financiar tudo. Ele pagaria pelo exército junto com o clã bancário, financiando e obtendo armas, equipamentos, munição e tudo mais que o exército pudesse precisar. Ainda assim, ele disse que o exército deveria ser encomendado pessoalmente por Saifovias, pois os Kaminoanos não construiriam um exército para um membro do clã bancário, mas com certeza criariam um para a Ordem Jedi. Saifovias agora apenas pedia tempo para pensar. Darth Plagueis tinha-o em suas mãos. E embora não tenhamos a data precisa, sabemos que o Jedi entrou em contato com Darth Plagueis, conseguiu o dinheiro e ordenou a construção do exército, que viria a se tornar a arma letal de Darth Sidious contra o Jedi. E apesar de ter boas intenções, certamente Saifovias foi vítima da sua própria ansiedade, criando um exército que, se bem que parecesse uma espada nas mãos do Jedi, provou na verdade ser uma lâmina de dois gumes. E o resto nós já sabemos. Muito obrigada por assistir. Você gostou desta história? Já a conhecia? Deixe nos comentários. Quer saber mais sobre Star Wars? Não deixe de se inscrever no canal. E se ainda não curtiu esse vídeo, por favor, curta e compartilhe. Mais uma vez, muito obrigada por assistir e aguardo você no próximo vídeo.